começar a prestar atenção naquilo que está sendo dito e aquilo levar vocês a refletirem e falar assim, o que, que isso impacta na minha vida? Como é que eu posso considerar isso na minha profissão de engenheiro? Que consequências isso pode ter, né, para a minha família? Né? Que consequências isso pode ter para a sociedade brasileira? Que consequências... Então, economia, política, anda muito próximo, porque uma define a outra. Como o professor Eckler bem citou aqui. Né? E ao mesmo tempo, a palavra crise também representa oportunidade. Não é? Como, parece que em chinês, né, Eckler? É isso? Crise significa oportunidade. Então veja, a forma da gente encarar os problemas, quando a gente leva em consideração a economia, ajuda-nos a tomar decisões melhores. E, em última análise, é isso que a gente espera no final desse curso. Que vocês ampliem a visão sobre, não só sobre terminologias utilizadas em economia, e você conseguir falar o que é economia, que tem a microeconomia, tem a macroeconomia, é estudar a questão do consumo, da produção, é estudar a lei da oferta, a lei da procura, saber o que é um ponto de equilíbrio, saber o que é o excedente do produtor, o que é o excedente do consumidor. Isso vocês têm prontinho, organizado muito bem na bibliografia do curso. Então, esse material já está lá. É só você pegar e estudar. Então, o que nós vamos fazer aqui? Nós vamos assumir, né, esse contrato psicológico. Você quer aprender economia? Então, leia esses materiais que já estão disponíveis na biblioteca. O livro do Mankin é uma das principais referências aqui. É um livro completo que trata da microeconomia, da macroeconomia, dessa grossura do livro aqui. Tem vários outros livros muito bons. Vocês têm celular? Têm acesso à internet? Conseguem entrar no Google e pesquisar? Então vocês têm um mundo de informações. Então, o interesse de vocês em aprender é que deve ser um motivador. Não é, ah, vou estudar para aprender a própria economia. O interesse tem que vir de vocês. O que a gente vai tentar fazer é assim, é ir dando os estímulos, como o professor falou, dando os estímulos econômicos para que você maximize o seu aprendizado. Entendeu? E o melhor estímulo para o aluno é sempre a prova. A gente ainda não conseguiu, né, uma maneira, a gente pode dizer, não, você é um professor legal, então você é um professor rude, eu não vou cobrar, então... Me parece o seguinte, que a motivação é algo interno. Você tem que sentir necessidade de conhecer da economia. Porque se você não... Olha só, posso motivar vocês por duas maneiras, vou criar razões. Uma é dizendo o que de bom pode acontecer se você entender da economia. Você vai se formar, você vai fazer seu estágio, vai ser um trainee numa empresa, né? Você vai conseguir participar das reuniões de planejamento da empresa, seja em operação, seja em construção, seja em manutenção, seja em novos negócios. Você pode até ser o seu próprio dono do seu próprio negócio, ser um empresário. E aí você vai precisar muito mais de conhecimento econômico. O seu negócio pode ser encantador do ponto de vista tecnológico, mas se ele não gerar resultados financeiros, para que dê recursos, você pagar os seus funcionários, pagar os impostos e reinvestir na empresa, você falha. A mesma coisa acontece com a empresa. Então, quando você entra com dinheiro na empresa, você é um fator de produção, custo de mão de obra. Claro que ela vai te pagar 5, 10 mil reais por mês, em troca de um serviço que você vai prestar, cujo valor tem que ser muito maior do que o custo que ela está lhe pagando, concorda? E não é só o seu salário, porque tem os impostos que ela recolhe do governo, o Fundo de Garantia por Tempo de Serviço, isso. Tem o INSS, que é recolhido sobre a coisa, um monte de despesas que o empregado sabe quanto custa para funcionar. Agora, o negócio vai para frente, quando cobertos todos esses custos, a empresa gera valor e remunera a expectativa do acionista. Então, o modus operandi de uma empresa não é diferente do modus operandi de uma família. A família de vocês, como é que você administra a República? Quem mora em República?
poucas pessoas estão morando, as pessoas estão morando mais sozinhas, né? Pois é, mesmo assim, você não tem uma receita, você tem custo, não tem? Como é que você toma a decisão onde você põe o seu dinheiro? Bom, uma primeira necessidade. Você tem que comer, você tem que beber, você tem que dormir, morar. Essa é a decisão básica, pirâmide do Maslow. E depois, as outras decisões, como é que o ser humano toma decisões quando se refere à questão econômica? Que não é só dinheiro, é questão de agregação de valor. Por que, que você está aqui hoje? Bom, começou as aulas, né? Não tem opção, né, professor? Tem que estar aqui, certo? Não. Então, foi uma análise de custo de oportunidade. Está vendo? O que, que é custo de oportunidade? Isso é um sistema que nós vamos discutir. Quando você toma uma decisão, você está deixando de tomar outra. Então, é o preço que você pagaria para a decisão que você não tomou. Esse é o custo de oportunidade. Se você não estivesse aqui, você estaria com a primeira falta no curso. 3 aulas já. Certo? Opa, só posso faltar 25%, no máximo. Eu recomendo que vocês estejam presentes 100% do tempo. Porque, como o Hector disse, a ideia é que a gente faça um trabalho legal aqui. Não é só uma nova discussão, não é só material, mas o principal aprendizado vai acontecer não só às sextas-feiras, 6 horas da manhã. Vai acontecer quando você vai na loja, quando você vai no supermercado, quando você vai no açougue, quando você vai na oficina mecânica, quando você viaja de ônibus, de carro, você vai no posto de gasolina, você vai começar a ver a economia diferente. Porque ela já está impactando na sua vida. Você só não parou para modelar ela como você faz com o circuito elétrico, com reações químicas, com processos de fabricação, manufatura. E aí você cria um modelo, e você cria a sua vida. Então, agora, a gente vai primeiro entender conceitos, depois, em cima de conceitos, definir fórmulas a partir desses conceitos, dentro do que é possível representar através de equações, em cima desses modelos nós tiramos conclusões. Então, essa é a filosofia que a gente está pensando nesse curso econômico. Desculpa, eu esqueci de apresentar vocês, nós temos um colega aqui, o Elcio. O Elcio é um aluno de doutorado, né, que vai, ele está cedendo para nós a sua presença aqui, em homenagem ao Hector, viu, Hector? O Elcio da Suzama, né? Ele esteve ontem aí, eu falei assim, olha, amanhã o professor Hector vai estar falando sobre economia, vai lá que a gente já vai se apresentar, a gente vai conhecer e a gente vai começar a interagir, porque a gente sentiu o seguinte, não existe conhecimento que é tão básico que a gente não consiga agregar alguma coisa mais a ele. Quanto mais você se apaixona por aprender, isso vira um vício. Você quer aprender mais, você quer aprender mais. Então, se apaixonem pelos seus sonhos. Como é que você realiza um sonho? A educação é uma das maneiras de você realizar seus sonhos. Seja trabalhar, viajar, estudar fora, né? Ter uma casa na praia, ter um carro novo. As pessoas têm métricas de sucesso diferentes, cada uma sonha com coisa diferente. Mas vocês certamente têm sonhos. E para realizar esses sonhos, a economia vai ajudar. Porque qualquer sonho vai implicar em utilização de recursos, vai implicar em tomada de decisões, vai implicar. Então, não se pensa com a cabeça de um economista. Ou, se você não quer pensar na cabeça de economista, você fala, ah, ok, eu sou socialista, sou contra o capitalismo, para mim tem que ser, né? Todo mundo tem que ter tudo igual, ok, começa abrindo a sua carteira, vamos lá, todo mundo, põe todo o dinheiro para cima, vamos dividir para todo mundo aqui. É assim que funciona a economia? Então, olha só, então, não é só uma questão de discussão filosófica, você tem que aplicar o conceito internalizado. Agora, está claro que é aquilo que nós falamos? Então, na parte da aula, essa primeira aula é uma aula de introdução, e tem um convidado que a gente trouxe ali, um professor norte-americano, que vai falar dos princípios econômicos, que normalmente são utilizados pelos
pelos economistas para entender como é que as pessoas tomam decisões. Então, o princípio da escassez, não existe recurso suficiente para aquilo. Há uma limitação de recursos. Não existe almoço grátis. Alguém paga para você comer. E vários outros conceitos que a gente vai estar discutindo e vocês vão estar pesquisando a respeito disso. Então, em relação ao Moodle, primeiro, está claro? Vocês sabem como fazer a auto-inscrição? Quem nunca entrou no Moodle, levanta a mão para mim, para eu saber. Todo mundo tranquilo? Site da Unifei, NEAD, né? Clica no Moodle, clica na disciplina Economia, graduação 2016, primeiro semestre, graduação Economia, e faça a sua auto-inscrição. Lá vai aparecer uma chave. A chave é ECN001, que é a palavra-chave que você tem que usar para fazer a inscrição, certo? Usa a sigla da Economia. Se vocês tiverem dificuldades, não tem problema. Manda o e-mail, eu ajudo vocês a ter esse acesso e qualquer dúvida. E, por exemplo, eu sou dessa matrícula na disciplina. Perguntas? Não? Tranquilo? Então vamos lá. Acho que vocês vão querer saber as datas. Tem algum representante de turma aí? Já definiram o representante de turma?